Fala galera do YouTube, pra quem não me conhece, meu nome é Felipe e está começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, no vídeo hoje eu vim aqui porque eu vou ensinar pra vocês a coreografia da música Clockwork, do Now United. É uma música muito legal, muito divertida. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, sem mais enrolação, eu peço a vocês que já deixem seu like, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com seus amigos pra eles também aprenderem essa coreografia. Então, sem mais delongas, vamos logo aprender ela. Bom, galera, vamos lá então. O primeiro movimento que a gente vai começar fazendo é a mão esquerda, ela vai estar aqui em cima. Ela vai apontar pra cima e a mão direita pra baixo. Então, vocês vão chegar e fazer tan, tan e troca. Então, a mão direita aponta pra cima e a mão esquerda desce apontando pra baixo, ok? Então, nananana, tan. Esse é o primeiro movimento. Aí, vocês vão fazer? A mão esquerda vai abrir, a mão direita vai abrir também. Só que a mão direita vai fazer dois movimentos. Ela vai tá aqui, ela vai fazer um, dois. E a mão esquerda só vai fazer pam e mantém aqui. Então, a gente vai fazer tum, tan, tan, tan. Entenderam? Então, a mão direita ela vai começar em cima, vem na barriga, ok? Então, fazendo esse movimento com, tipo, na velocidade da música, por exemplo, ficaria tan, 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 tan. Aí, agora, com a mão vai estar aqui, vocês vão fazer dois círculos com a mão direita. Então, círculo, círculo, aponta para a perna esquerda. Beleza? Então, fica tum, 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 tum. Beleza? E não esquece que sempre que vocês forem fazer esse movimento, vocês não tem como ficar com a perna parada. Então, vocês vão sempre estar meio que erguendo. Não tem como eu falar pra vocês qual perna vocês vão erguer, porque depende de como vocês vão fazer. Então, eu fazendo a coreografia, fica assim. Pam, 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 pam. Beleza? Mais devagar de novo. Tam, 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 tam. Belezinha? Não esquece que na hora que vocês forem fazer o círculo, a perna direita ela vai abrir e vai andando pro lado direito, ok? Então vocês vão estar aqui, vocês vão fazer tum, tum, aponta e vem, ok? E mantém a mão direita aqui em cima. Daí a mão direita ela vai descer, descer e vocês vão fazer com os braços. Abre como se fosse um passarinho, então abre. E na hora que vocês abrirem assim, as pernas vão cruzar. Então vocês vão estar tum, tum, tum. Aí agora vocês vão pular, fazer meio que um círculo para trás com o corpo. E as duas mãos vão fazer esse movimento que é um pouco chato de fazer, que é aquele círculo com a mão. Eu não consigo explicar isso para vocês como é que fazem, mas sempre vocês vão manter os pulsos juntos e aqui em cima junto. Sempre vai ficar isso aqui. Nunca vai poder ficar assim, entendeu? Então, vai começar aqui em cima junto. Vocês vão rodar, vão juntar os dois punhos. Vão voltar, vão juntar atrás do braço. E vão subir e vão virar. E assim vai ficando, ok? Então, vamos de novo do começo pra vocês entenderem um pouco melhor. Só que com calma. Tum, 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 tum. Parou. Ok? Mais uma vez então. K, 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 K. Tum, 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 tum. Parou. Então vocês vão parar nessa posição. Mão esquerda lá em cima. A perna vai estar levemente dobrada, então vocês vão ficar assim. E a mão direita, ela vai cruzar e vai ficar na posição da perna direita, só que do lado dela. E vocês vão ficar fazendo essa troca de perna e mão. Tam, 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 tam. Ok? Então a gente estava aqui e tum, tum, tum. Aí agora vocês vão vir tum, bom. Baixa no pulso como se fosse um relógio. Ok? Então de novo a gente fez. Zum, parou. Tum, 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 tum. Relógio, relógio. Vem de lado e faz com tipo uma arminha. Desce com a mão e a perna esquerda sobe. Depois vão fazer tchá, tchá, tchá e a perna direita sobe. Aí agora vocês vão vir com a mão no ombro e a perna esquerda sobe. Vim com a mão no ombro, perna direita sobe, ok? Então a gente fez aquele movimento. Tum, vum e tá, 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 ombro,
ombro, parou. Na hora que vocês pararem aqui, vocês vão apontar a mão esquerda e apontar a mão direita também. Então, vocês vão ficar fazendo isso aqui, ó. Foi, destroca. Então, trocou, destrocou. Aí, vocês vão dar um pulinho pro lado direito com os dois pés. Tipo, pam, pam. Primeiro pisa com o esquerdo, depois com a direita. Então, esquerdo, direita. E, no mesmo tempo, tum de novo. Ok? Então, a gente parou aqui. Vocês vão fazer tum, tum, tum. E empurra. E daí, vocês vão fazer de novo esse movimento com a perna. Tum, tum. Só que agora vocês vão fazer isso. A perna direita vem na frente da esquerda. Vocês vão empurrar a mão e vir com o corpo. Depois descruza e volta de novo. Ok? Vamos passar toda a coreografia até essa parte com calma para vocês entenderem melhor. Então, primeiro, aqui, perna esquerda sobe. Tum, é a perna direita. Tum, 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 tum. Vem, vem, cruza, descruza, rodou. Frente, frente, frente e relógio, tá, e perna, perna, ombro, ombro, apontou, empurra, perna, perna, empurra, empurra o braço, corpo e... Assim que vocês chegarem aqui, vocês vão basicamente repetir o comecinho da música. Então, vocês vão fazer, chegou e... Tic-tic-tic-tic-toc, tic-tic-tic-toc, tic-tic, like clockwork. E acabou, ok? Vamos passar então toda a coreografia mais uma vez para vocês entenderem um pouco melhor. Tentem me acompanhar, imitem tudo que eu faço. Se eu ergo a perna esquerda, erguem também. Se eu ergo a perna direita, também erguem. Então vamos tudo de novo, só que devagar. Tum, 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 ca, tchum, tchum, tchum. Vem, vem, rodou. Frente, tá, tum, tá, relógio, arminha, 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 ombro, ombro, pontou, rodou, vem, perna, de novo, empurra, empurra, e tá, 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 tum, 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 parou. Belezinha? Agora eu quero que vocês tentem comigo na velocidade lenta com a música, beleza? Foi esse o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Como eu sempre falo, então, se gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal, comenta aqui embaixo a próxima coreografia que vocês querem aprender. Então, um beijão, tchau e até o próximo vídeo.